Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Luiz, sejam bem-vindos ao canal LuBR Game, um canal exclusivo de games, trazendo para vocês Hitman Absolute, jogando diretamente o Xbox 360. Então vão lá, sem muita enrolação, vão direto ao gameplay, o que vocês querem ver. Vamos apertar o Start A. Pessoal, só uma informaçãozinha. Me questionaram que eu tô colocando muito vídeos no canal, vídeo direto. Mas é isso que eu vou fazer mesmo, gente. Se eu tiver der vontade, eu vou fazer isso. Depois eu explico, deixa passar essas CGs, eu explico melhor por que eu tô falando isso. We had trust. Then last August 10th, Diana brought the agency to its knees. She flushed all accounts. Cut off all communication lines, exposed the agency. Tem alguns vídeos que você tem que deixar passar, porque esses vídeos explicam algumas coisas, entendeu? Então é bom você não cortar. Now the reformed agency has finally tracked her down and offered me the contract. Fala assim, explica logo na primeira missão, já dá o parecer da primeira missão, entendeu? One day, I will. Quando eu vejo que não tem nada a ver, eu corto, mas after all, this is what I do. Diana, she always talks about him. Hitman players have often challenged each other. Diana, she always talks about him. Oi! Alô, enfermeira! Deixa eu ver se tem aqui. Essa linguagem não tem. Ah, tá aqui. Vou colocar aqui o pau. Colocar aqui. Pá, pá, pá. Tá. Vamos direto pro jogo. Easy, normal, hard, espero. Nossa, esse quiz deve ser fogo, né? Vamos botar o normal mesmo. Listen to me. I need you to be brave. A man will come and take you away. I cannot go with you. This is how it has to be. This man is different. He will protect you. Please don't judge him for what he might do. I'm sorry. Maybe someday you will understand. This is Benjamin Travis. The money has been wired to your account. Welcome to Chicago. I appreciate you taking this assignment, 47. It is never easy targeting our own, but Diana
Burnwood's treason must be dealt with. My wits end in one of the teams, but this is a job for a scalpel, not a hammer. Reasons are irrelevant. Exactly. Good luck, 47. Sir. Yeah, it's an ice cream truck. Yeah, I know. I'll get rid of him. Hey, get out of here. We don't want anything. What about your partner? What partner? Já era. Foi-se. During this assignment, key game elements will be highlighted. First of all, try to kill with discretion and try to remain undetected. Let's look at the interface. In the lower left corner, the blue bar indicates your health. Next to it is the radar. Use it to keep track of enemies, objectives, and exit points. In the lower right corner, you can see what weapon you have selected and if it's hidden. Next to the weapon, the yellow bar indicates how much instinct you have available. If it is depleted, you cannot rely on instinct abilities. Gente, Hitman é um jogo praticamente totalmente stealth. Não tenta dar uma de Rambo não, que vocês não vão conseguir não. Tem que ser bem na surdina mesmo. Quanto ao caminho até a fase que está pedindo, vou falar para vocês o seguinte. Qual objetivo que eu criei? Quando primeiro objetivo que eu criei o canal foi postar os gameplays de jogos. Opa, tá. Pera aí. Ah, tá. According to ICA Division Chief Benjamin Travis. Tá, já entendi. Objetivo quando criei o canal foi postar os gameplays de jogos e consoles que eu tenho compartilhando com vocês. Ao invés de eu ficar sentado jogando de uma forma sozinho, eu compartilho os jogos que eu tenho com vocês. Esse foi o primeiro objetivo. Com isso, eu, independente, o pessoal, eu recebi uma mensagem, uma pessoa falou assim, ô BR Games, pô, dá um tempo aí, cara, você tá postando vídeo direto, cara. Você tá postando vídeo direto? Pô, tem hora que você... Vai direto, é um atrás do outro. Um atrás do outro. Gente, eu vou postar mesmo. Se eu tiver com vontade, eu vou postar quantos vídeos eu quiser. Vai ter dia que eu vou postar um vídeo, vai ter dia que eu vou postar 10, vai ter dia que eu vou postar 20, vai ter dia que eu vou postar 100, cara. É uma coisa que me dá prazer, uma coisa que eu sinto bem, eu amo fazer isso. Tá? Dá trabalho fazer a gravação, fazer a edição? Dá, mas eu amo fazer isso, cara. Isso me dá muito prazer fazer. Agora, se você realmente é amante de videogame, quanto mais jogos eu postar aqui, é melhor. E esse jeito de eu postar vários jogos ao mesmo tempo, já vai no segundo objetivo meu, que é postar gameplay para aquelas pessoas que não conhecem passar a conhecer, para aqueles que já conhecem matar a saudade e os demais apenas ver um noob jogar. Entendeu? Que é o segundo objetivo do canal. Então vou postar mesmo. Eu amo fazer isso aqui. Isso me dá um prazer do caramba. Então o dia que eu sentar na frente do computador, perto dos consoles, eu vou. Items found in the world can be used as close combat weapons, or you eu can vou, use them to distract your enemies. É aqui. Eu vou postar, se eu tiver vontade de postar um, eu vou postar um, se eu tiver que postar dois, eu vou postar. Se eu tiver com vontade de postar 10, eu vou postar 10, se eu tiver com vontade de postar 20, eu vou postar 20, cara. Que é uma coisa que me dá prazer. É igual eu falei, se você é amante de videogame, quanto mais jogos eu postar aqui, melhor. Muito melhor, porque... Torna a falar, se você não conhece o jogo, vai passar a conhecer. Se você já conhece, vai matar a saudade. E o resto vai ver um noob jogar, só isso. Huh?
Excellent. Slip past while the guard is distracted. Hey there. Hello? Hey! You are being arrested. Do not run. Instead, fake surrender or calmly walk to a secluded area, then deal with your enemy. Ah, vou deixar morrer porque marquei toca. Tinha que entrar em stealth. Cadê? To get the full benefit of this introduction, try to remain unseen and kill with discretion. É porque eu comentei e fui jogar, aí dá esse, problema, né? Ficar mais atento. The body is now hidden. The container has room for one more body and still has room for you to hide. E outra coisa, gente, eu tenho que fazer aquilo que eu gosto de fazer, que eu amo fazer. Eu não tenho que fazer uma coisa que eu não gosto, entendeu? É assim, eu sempre trabalhei com honestidade nesse canal. Então, vou continuar desse jeito mesmo. When you aim, you snap to nearby targets. The situation has been contained. Consider cleaning up before proceeding. Tem mais alguém aqui? Tem, mas tá olhando pro outro lado. Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your enemies. Use your fiber wire to silently eliminate the guard up ahead. She wants to play it close to the chest, that's her choice. But it would make our jobs a hell of a lot easier if we knew what was going on. Over and out. Clean kill. Notice the fiber wire allows you to drag your target immediately. Deixa eu perguntar uma coisa, gente. Tá gostando do vídeo? Então por que não deixou o like ainda? Por quê? Tá esperando acabar o vídeo? Pra esquecer de deixar o like? Então se você tá gostando do vídeo até esse momento, deixa um like de uma vez. É sinal que ele prendeu a sua atenção e já merece o seu like. Ok? Se não chega no final, você esquece. Even if you decide to peek out. Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your enemies. Vamos guardar o corpinho. You have activated a checkpoint. If you die or if you choose to restart, you will start at this location. Agora tem que. Esse aqui vai para lá. Esse aqui foi para lá. Deixa eu ver aqui o que aconteceu aqui que eu já me perdi. Ah, vamos
lá, não tem caminho. Opa, tem entrada lá, velho. Olha, ele tá procurando o cara, ó. Negative 4. There were some reports about an ice cream truck some minutes ago. He's probably doing recon. Over. Roger that. Over. Man. Everyone's all over the place today. Ele tá procurando o cara, ó. Não deu pra... Agent 47's training and supreme senses allow him to keenly perceive his surroundings. Distraction, steady aim or fiber wire, the choice is yours. Wait and listen to the people around you. Ferrou, they tem may muito give vital ali. Information or simply let you know when the coast is clear. State champion in gossip. It's only a matter of time. Se vier pra cá, eu jogo pra lá. Mark my words, kid. You should get out of soldiering. Use instinct or consult the radar to locate the exit. The travel agency only has two destinations: death and depression. And either way, we damn sure it's gonna rain the whole time. No one speaks your language, and the hotel's a roach-infested hellhole. Are you gonna be all right, Hank? I'm just fine, kid. Go finish your rounds. What? Hello? Hello? Use instinct to anticipate enemy movement. Looks like the chef's cooking up a storm. Hmm. I tell you, this gig is like watching paint dry, but at least the service is good. Puta que pariu. Edged and piercing weapons can be used for deadly throws as well as distractions. Focus on a target. Now throw. Now throw. Clean kill. You can dump the body over the railing. You were disguised as a guard. In this disguise, you are allowed to be in all outside locations. Be mindful that other guards see through your disguise if you come too close, so keep a safe distance. Posso jogar lá embaixo não? Na água não? Tem como jogar lá embaixo na água não? The greenhouse up ahead will require a disguise to infiltrate. O jogo é tenso, tá? Miss Burnwood is tightening. Getting into the greenhouse will bring you close to the guard. He will get suspicious, but you can use your instinct to trick him. E agora? Quem poderá me defender?
Será que eu consigo passar por eles disfarçado? Vou tentar, né? Eu vou tentar, não custa nada tentar. Agora é tudo ou nada, é a prova da verdade. Keep using instinct until you are safely inside. Sorry, that's all witnesses have been dealt with. No one is aware of your identity, and no one is suspicious of your disguise. Hey, I'm talking to you. Can't go there. Sir, you will stop right now. Halt. Your disguise is... Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide. Use cover to protect yourself from enemy fire, or try to slip away and hide. Okay. Well, guys, let him get away. Tentei entrar em stealth, vocês viram, né? Já me esfacei nele, não adiantou nada. Your weapon is unsilenced and might alert your enemies. Consider using your silenced silver baller pistols. The guards have been dealt with. Doing so, you regain some instinct. Engaged in close combat. Finish your opponent. You are disguised as a gardener. In this disguise, you are allowed to be in the greenhouse area. Be mindful that other gardeners see through your disguise if you come too close, so keep a safe distance. I'm through the compound. Accessing mansion. Gente, tem outro caminho para seguir, tá? Target. Good. Infiltrate the mansion and terminate. Tem outro caminho para seguir. Victoria, bring her in unharmed. She is very dear to me and the agency. What? You're kidding. Wait, are you sure? It's not prostate cancer. I could kiss you. I mean, that's great news. Oh man. You are now inside the mansion. Your current disguise will be suspicious to the mansion guards. Either find a new disguise, subdue, or kill. The choice is yours. Either way, he won't be waking up anytime soon. The mansion guard disguise gives you full access to the mansion interior. Be mindful that other mansion guards see through your disguise if you come too close, so keep a safe distance. E agora?
Quem poderá me defender? Jogão, tá, gente? Jogão. Tenso. Evidência. Que está escrito evidência aqui, ó. Não, já peguei já. Throughout the game you will find evidence. Removing the evidence will award you rating points. Beyond this door, the rating system will be turned on. It will monitor your playstyle and reward your progress. You can see it in the top left corner. As always, how you handle your assignment is entirely up to you. Good luck. Entrei. E agora? Use instinct to locate objects of interest. Miss Burnwood is in the upstairs shower. She's down shortly. The girl's in her room and will remain so for the time being. Those of you who do not know the drill, I will personally appoint you. É. Entra aqui, pombas. Abre essa porta. The body is now hidden. The container has room for one more body and still has room for you to hide. I will not risk infiltration by allowing anyone into the mansion that has not been directly approved by myself or by my closest staff. See that it is done. Over. Eu acho que vou fazer merda, mas eu vou fazer. Hey, don't forget the HQ barbecue. I am one of the finest chefs in this culinary wasteland, Euculination. You put liquid butter on your popcorn, and you have the nerve to make assumptions about. Sir! Your disguise is blown. Enemies will be looking for a mansion guard. To clear your identity, either eliminate the witnesses. You are disguised as a chef. You are allowed everywhere in the ground floor mansion area.
No one in the mansion will see through this disguise, but be mindful not to carry visible weapons, as they will cause suspicion. Cabe dois, eu sei que cabe dois, ó. Tô até quietinho porque o jogo é tenso, né? The container is now full. There is no more room for additional bodies or for you to hide. This is Alpha. Have you scanned the truck for explosives? Put two men on it and check the ravine. Maybe the... Turning on a radio can create a distraction. Chef's assistant. Why was I not in? Ah, o alvo é aquele ali. O alvo é aquele ali. Put your hands up. Your disguise is blown. Enemies will be looking for a chef. To clear your identity, either eliminate the witnesses. Você vai vir pra... Onde eu posso colocar você? Aqui, né? Fazer a geladeira? Não. Será que cabe mais um aqui? Não tem mais espaço. Vim daqui, ó. Só se for lá em cima. If your score is high enough, you will unlock an assassin technique. Open the notebook to see your next unlock. Closing in on target. Well done, 47. Now remember, Diana brought this on herself. She betrayed us, the agency, the code, everything we stand for. She is too dangerous to be left alive. Think about that when you pull the trigger. Ui! Olá, enfermeira. Report, 47. I should kill you. Why did you do this? Porque ele quer você morto, é isso? 47. Damn it, what's wrong with this thing? We all have our limits, even you, 47.
We used to have honor. Diana, I... No. I had to take her away from the doctors. I knew you would understand. Fuck. Something's not right. You won't last long. There's no time. You still have a chance. In my robe. A letter. Now go. Take the girl and run. Before Travis finds out. Please. Do not let her turn into you. Promise me. Gente, tem vários caminhos que você pode seguir, tá? Eu segui aquele ali, mas tem outros caminhos, tá? Até chegar no objetivo. Agora é fugir daqui. Então, gente, espero que tenham gostado. Tá aí, Hitman Absolution, né? Tá aí pra vocês. Geralmente meus game previews é só até 30 minutos, mas estendeu um pouquinho. Mas também foi uns 3, 4 minutos a mais também. Então fiquem com Deus e fui!